Feriadão, mas o Douglas Magalhães já tem o sinal dele, hein? 1h35 agora, nós estamos aqui ao vivo e o Douglas Magalhães nas ruas trabalhando desde cedinho, hein, Douglas? Boa tarde, Douglas. Boa tarde, Sérgio. Olha, a manhã deste feriado de 7 de setembro foi tranquila aqui na delegacia plantonista. Mas, meu amigo, quando deu meio-dia, bateu o gongo do meio-dia, aí as coisas começaram a andar, viu? A polícia começou a trazer gente. De início, um homem foi flagrado no bairro Olaria. Ele estava vendendo um pino de cocaína para outro. Os policiais da Rádio Patrulha viram, foram lá e detiveram o homem. O outro, o comprador, seria o viciado, correu e a polícia não alcançou. Com o suspeito de tráfico, a polícia apreendeu uma arma de fogo, uma garrucha calibre 32, uma balança de precisão, um celular, vários ziplocs vazios, 8 gramas de cocaína. Ele foi trazido aqui para a delegacia plantonista. E agora há pouco, o pessoal da Rádio Patrulha chegou aqui à delegacia plantonista conduzindo 3 homens. Agora há pouco, há cerca de 40 minutos que 40 minutos, mas até agora os policiais estão fazendo o relatório de operação policial. Já dá pra gente saber que eles estavam armados, com drogas, mas a ocorrência em si, nós não temos ainda maiores detalhes como ela ocorreu. E outra informação, o Getan acabou de chegar aqui na delegacia plantonista conduzindo um homem por desobediência e resistência. Acontece que este homem foi avistado pela guarnição do Getan e os policiais acharam por bem fazer uma abordagem. Na hora de fazer a abordagem, o cabra deu de brabo, não deixou os policiais fazerem a abordagem e queria sair correndo, mas ele foi seguro, trazido aqui para a delegacia plantonista. A informação que nós recebemos também, meu caro Cláudio, é de um assalto a um grupo de paulistas, turistas paulistas que estão visitando Aracaju, que foram assaltados, e neste grupo está um policial de São Paulo. Ele esteve aqui na delegacia, contando inclusive com a ajuda da polícia militar, diligenciou porque havia o rastreamento, localização, mas infelizmente os elementos não foram encontrados, mas a polícia sergipana está trabalhando, o pessoal do COPE, do COI, inclusive do Getan, também dando esta mão para o policial lá do estado de São Paulo, estão diligenciando no sentido de prender estes assaltantes. Bom, mas a ocorrência que chegou mais recente aqui, de um senhor de idade, um homem de uns 60 anos, né? Esse homem foi flagrado se masturbando na Barão de Maruim, onde está sendo realizada a parada de 7 de setembro, o desfile de 7 de setembro. Ele estava ali nas proximidades da Caixa Econômica Federal, olhando para umas mocinhas e se masturbando. Um cidadão que está aqui na delegacia, vai ser a testemunha, viu quando tudo aquilo acontecia. E então foi lá, deteve o homem juntamente com outras pessoas, e aí a polícia foi acionada. A 6ª Companhia Independente foi acionada e trouxe o homem aqui para a delegacia. Ele está sendo ouvido neste exato momento. Agora se imagina que cena. A avenida lotada e este homem fazendo atos obscenos em plena avenida Barão de Maruim, no movimento do desfile de 7 de setembro. Ainda bem, né, que as pessoas viram e seguraram o masturbador enquanto a polícia chegava para trazê-lo à delegacia. Se não quer que a notícia seja divulgada, não deixe que o fato aconteça, Cláudio. Valeu, Douglas Magalhães. Foi mesmo, foi no sino do meio-dia, né? Bateu meio-dia, a confusão começou. Douglas Magalhães, muito obrigado, meu amigo.